Olá, boa tarde, mais uma semana. O Manchetes Noticidade desta segunda-feira, 4 de junho, já está no ar. Vamos destacar hoje, incêndio em ônibus em Jundiaí assusta passageiros. E você vai ver ainda. Capela do Alto com a coleta de lixo reduzida. Os caminhões só passam uma vez por semana. Mas a partir de hoje, novo sistema é implantado na cidade. Com a chegada do inverno, a vegetação fica mais seca e com isso podem ocorrer queimadas. Para ajudar a combater os focos de incêndio, agentes da Secretaria de Meio Ambiente de Sorocaba orientam a população. Evento teste da passagem da tocha olímpica em Sorocaba. Depois de percorrer as principais ruas da cidade, o comboio chegou ao destino final dentro do prazo. A gente começa a semana falando de um problema enfrentado por moradores de Capela do Alto. Aliás, já há alguns dias. A prefeitura reduziu drasticamente o serviço de coleta de lixo em todo o município. Em áreas mais afastadas, o serviço foi totalmente suspenso. Em outros bairros, a coleta tem acontecido uma vez por semana. O resultado, ruas com lixo, não é? A maior parte do tempo. A prefeitura, por outro lado, tenta resolver a questão. É notícia, manda pro ar. O lixo como cartão de visita. As sacolas penduradas na porta das casas mostram a realidade que vive Capela do Alto, desde que a prefeitura reduziu a retirada desses materiais na cidade. Nos bairros centrais, a frequência que era de 3 coletas semanais, agora ocorre apenas 1 vez por semana. A situação da zona rural, onde a coleta foi suspensa, é ainda pior e os moradores se viram como podem. Eu que tenho o carro meu, quando eu vou para o serviço, eu levo, acho uma banca de lixo e eu jogo. Já pensei até em atrair deles para perguntar, né? Se eu posso queimar, o que eu posso fazer, porque tá lá acumulando lá o saco de lixo. A alteração na coleta do lixo domiciliar de Capela do Alto foi protocolada pelo prefeito da cidade na Câmara Municipal no início do mês passado. Um novo cronograma do serviço foi divulgado. O motivo alegado no documento para a redução da coleta seria a crise financeira, que impede a prefeitura de arcar com os custos. Se falta verba para limpeza, então a cidade vai virar em nada. Vai virar no quê? Em lixo? A necessidade faz Fernanda, moradora do bairro Itaraçu, acumular o próprio lixo dentro de casa. O panfleto distribuído na escola em que a filha estuda mostra a alternativa da prefeitura para a situação. Agora a Capela do Alto tem contentores. Da onde? Não tem. Não tem. Segundo o prefeito da cidade, com os novos equipamentos, o descarte dos resíduos será correto e seguro e entra em vigor ainda nesta segunda-feira. Estamos para receber praticamente 200 containers para poder fazer contentores, para poder fazer então o serviço de maneira mais organizada e com um custo menor. Por que Capela do Alto precisou cortar um serviço tão crucial? Se eu gasto R$1.250.000 para fazer esse serviço e arrecado apenas R$250.000, eu tenho por ano R$1.000.000 de déficit. Como gestor, eu tenho a obrigação de tomar decisões para que isso não aumente e, muito pelo contrário, diminua. Muito bem, está aí a explicação do chefe do executivo, tá? Seguindo aqui com as outras informações de hoje, uma agência bancária foi furtada neste final de semana no bairro Ponte São João, em Jundiaí. Segundo a Polícia Militar, um funcionário chegou para trabalhar nesta manhã e encontrou o cofre desse jeito, arrombado. Foram levados aproximadamente R$46.000. O local onde ficava o dinheiro não possui caixas de vídeo monitoramento. Na hora do crime, o alarme da agência não disparou. Então, a polícia tem dificuldades em precisar quando o crime aconteceu. O fato curioso é que a agência bancária fica ao lado de uma delegacia de polícia. Até o momento, ninguém foi preso e a polícia investiga o caso. Veja agora outros destaques que marcaram o fim de semana em nossa região. Em Jundiaí, um adolescente de 17 anos foi apreendido suspeito de agredir a própria mãe com uma cabeçada durante uma discussão. A vítima teve uma fratura no nariz e precisou ser hospitalizada. O garoto apreendido permanece à disposição da justiça.
Ainda em Jundiaí, um menor de 16 anos também foi apreendido na Vila Nambi, com mais de 50 porções de maconha. Segundo a Guarda Municipal, além da droga, o suspeito estava com dinheiro e um rádio comunicador. Ele foi autuado e liberado em seguida na presença dos pais. Um tamanduá bandeira foi encontrado em uma indústria de tatuí durante o final de semana. Segundo o Corpo de Bombeiros, o animal estava em um barracão do local que fica na rodovia Antônio Romano Skin Cariol. Os bombeiros foram chamados e resgataram o bichinho que estava bem. Ele foi levado para uma área da mata e depois foi solto. A polícia apreendeu neste fim de semana um carro supostamente usado por criminosos que assaltaram uma agência bancária no centro de Itapetininga. De acordo com a Polícia Militar, o carro foi encontrado abandonado em uma área de plantação de eucaliptos, na zona rural do município. Na sexta-feira, horas depois do crime, a polícia encontrou na marginal dos cavalos as toucas, uma luva e um pote com pregos usados, todo o material usado pelos criminosos, não é? Até o momento ninguém foi preso, a ação dos criminosos foi registrada por câmeras de monitoramento. As imagens, você está vendo, mostram quando o grupo chega e já rendeu funcionários e clientes da agência. Este ladrão aí ficou do lado de fora apontando fuzil, está com um fuzil. O carro dos bandidos está estacionado aí do lado, você está vendo, no meio da rua, bloqueando o trânsito. O homem mascarado chegou a apontar a arma e aponta várias vezes, não é, para pessoas e veículos que passam pelo local. Ele abriu o porta-malas e pegou e jogou aí esse pote de vidro, arremessando, portanto, na rua para que os pregos ficassem ali espalhados para evitar que as viaturas da polícia chegassem. Você já está vendo aí que os homens já colocaram um malote branco, possivelmente com dinheiro dentro do carro, e já saíram em fuga, não é? Realmente, segundo a polícia, o trio deixou o local levando mais de 700 mil reais. Um negócio impressionante. E um homem de 26 anos foi preso por tráfico de drogas no Jardim Saltense. A polícia militar avistou o rapaz com atitude suspeita, que ao perceber a presença da viatura, se evadiu correndo com uma mochila nas costas. Minutos depois, o homem, já sem a mochila, foi abordado. Com o apoio de outra equipe da PM, foi localizada a mochila contendo 389 porções de cocaína, 20 porções de maconha, 21 porções de crack, uma porção de crack a granel, uma porção de pó branco não identificado, além de uma balança e utensílios utilizados no preparo da droga. O rapaz foi conduzido ao plantão policial e permanece à disposição da justiça. A gente sempre reforça o nosso alerta sobre a importância de você denunciar a polícia. A seguir, com a chegada do inverno e a vegetação mais seca, aparecem as queimadas. É preciso conscientizar a população. A gente já volta. Um ônibus pegou fogo na tarde deste domingo na rua Antônio Raimundo de Oliveira, em Jundiaí. Cerca de 20 passageiros da Sol Molhada estavam dentro do veículo quando uma fumaça começou a sair do motor. O motorista parou em um ponto para pegar passageiros e percebeu a fumaça. Todos tiveram tempo de sair, graças a Deus, antes que as chamas conseguissem consumir o veículo. O corpo de bombeiros foi acionado, porém o ônibus ficou, como você está vendo, totalmente destruído. Ninguém ficou ferido. E um homem matou um cachorro da raça Pitbull neste domingo no bairro Parque Centenário, também na cidade de Jundiaí. De acordo com a Polícia Militar, o rapaz foi separar a briga entre dois cães e foi mordido pelo Pitbull. O morador foi socorrido e levado ao Hospital São Vicente, medicado e depois liberado. O inverno chegou e com ele a estiagem. Isso faz com que a vegetação fique seca e com maior chance de ser queimada, não é? É nesse momento que é preciso redobrar a atenção. Só para você ter uma ideia, em 2015 foram 484 casos em Sorocaba. Esse ano, apenas em 5 meses, já foram registrados 372 incêndios. Agentes da Secretaria de Meio Ambiente da cidade têm promovido ações de orientação à população. Confira. Essa é uma cena comum no Parque São Bento, em Sorocaba. A vegetação em chamas.
O local ainda tem vários terrenos desocupados e muitos deles com mato, além de áreas verdes. É o bairro com maior incidência de queimadas em toda a cidade. Hoje a gente está passando, fazendo algumas orientações para a família. Em relação às queimadas, que ainda tem muito aqui no bairro, né? Uma das orientações foi na residência do Valdeci e da esposa, que moram há 4 anos no bairro. Você vê foco de incêndio, vê esse barulhinho de mato estralando, né? A gente tacando fogo. Se não vê quem é, né? Tu ataca fogo, você vai ver, daí incendia a área inteira, daí aquela fumaça e queimada. Eu mesma tenho uma filha que tem asma, né? E aqui no São Bento, por ser um dos maiores focos, ela está praticamente sempre atacada. Mas a equipe também encontrou gente que não sabia das orientações. E quando eu jogo aqui, para tacar fogo, porque o caminhão não passa aqui nem catar lixo. Você vai ficar com lixo aí dentro, tem que tacar fogo. Não é só eu que taco também, né? O vizinho também tacava também, né? Agora eu sei que não pode. Além da conscientização porta a porta, também foi organizada uma exposição de espécies de animais que também sofrem com as queimadas. Aqui na região são afetados bichinhos como lobo-guará, tamanduá-bandeira, tatu-galinha, veado-catingueiro e esta coruja. Além da própria perda do habitat natural do animal, em um momento de queimada, o animal ele vai fugir, né? E nessa fuga, ele acaba invadindo propriedades e pode ter, até ser morto pelos próprios proprietários ou até rodovias, onde eles são atropelados. Conhecimento adquirido para que cenas como essa não se repitam. É isso aí, realmente é preciso ter muito cuidado. As férias escolares já chegaram para muitas famílias e a Polícia Militar Rodoviária começa uma operação para intensificar as fiscalizações nas estradas e também orientar os motoristas. Vamos até a Raposo Tavares, o repórter Pedro Torres está comigo aqui ao vivo, tem as informações. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Barazal. Boa tarde a todos que acompanham Manchetes Noticidade. Nós estamos ao vivo na altura do quilômetro 100 da rodovia Raposo Tavares. Justamente a Polícia Rodoviária realiza essa operação em preocupação, em cuidado com as férias escolares, o aumento do fluxo, né, nas estradas. E nós também observamos aqui, Barazal, na altura do quilômetro 100, se o nosso cinegrafista conseguir ali chegar, uma queimada, né? Acabamos de observar essa reportagem sobre as queimadas que aumentam justamente nessa época por conta do tempo seco. Puxa vida. E a nossa equipe já tem um tempo aqui, pois é, a gente tem um tempo, já tem uma meia hora e essa queimada permanece ali, é o bairro Rio Acima, viu, Eduardo Barazal? Então até fica nosso alerta aí às equipes do Corpo de Bombeiros para que possa ali conter... Votorantim, exatamente. Então, fica o perigo aí nas estradas, Barazal, justamente é uma das preocupações, né, da Polícia Rodoviária para essa época do ano, justamente inclusive, por tempo seco. Pois não, Barazal? Inclusive, eu, quando vou a São Paulo, tenho ido frequentemente a São Paulo, na Castelo Branco, principalmente ali nas margens da Castelo Branco, até Araçariguama, sempre tem uma queimada, impressionante. Pois é, a gente mostra essa imagem, mas que não é nenhuma novidade, né? Na nossa região, as queimadas são constantes. Eu até quero conversar aqui com o tenente da Polícia Rodoviária. Chega aqui, tenente Mário Machado Júnior. Tenente, como que o motorista deve proceder nesse quando encontra uma queimada e a visibilidade fica complicada durante a viagem? Boa tarde. Boa tarde. Nesse período, realmente, Pedro, as queimadas são constantes na nossa região e muitas vezes a fumaça acaba invadindo a pista. Nessa hora, o motorista ele tem que tomar certas cautelas. A primeira delas é reduzir a velocidade de uma maneira suave. Acionar os faróis do veículo, que já são obrigatórios desde então. Ele tem que manter acionados os faróis e redobrar a cautela e a distância de segurança do veículo que segue à frente. O senhor falou justamente sobre essa obrigatoriedade dos faróis, quer dizer, acabou o tempo de apenas observação de uma lei que já entrou em vigor há faz tempo. Nessa semana começam as sanções, né, tenente? Isso, nós estamos num período que nós chamamos de vacatio legis. A lei, uma vez publicada, ela tem um período vago em que a gente apenas orienta os motoristas. Porém, a partir do dia 8... será realmente fiscalizado o uso do farol baixo, mesmo durante o dia, por todos os veículos que circularem nas rodovias. Tá certo. Falando um pouco sobre a Operação Férias, no que consiste essa operação, tenente? Essa operação consiste no planejamento próprio do policiamento rodoviário, em que nós vamos posicionar viaturas e policiais em pontos estratégicos onde há o aumento do fluxo devido às férias escolares. Então, algumas ações serão tomadas, principalmente quanto à fiscalização de velocidade, uso de celular,
cinto de segurança, ultrapassagem de local proibido e outras infrações que coloquem em risco a vida dos motoristas. É bom lembrar os cuidados, né? O uso da cadeirinha, não beber ao dirigir, isso daí tem que ser de praxe, né, Tenente? Exatamente. O motorista ele tem que ter essa consciência e juntos nós podemos fazer um trânsito mais seguro. Ok, muito obrigado, Tenente, por essas informações. Tá aí, Eduardo Barazal. É bom lembrar que a qualquer momento, qualquer ocorrência, mesmo na viagem, pode ligar o telefone 190 da Polícia Militar. Voltamos ao estúdio. Obrigado, viu, Pedro, pelas informações importantes. A seguir, o prefeito de Salto de Pirapora consegue liminar para suspender o seu afastamento. O Manchetes do Cidade volta já.